No fim da manhã de hoje, uma lancha pegou fogo às margens do rio Javari, em Atalaia do Norte. A embarcação era usada pela prefeitura para atender pacientes e levar remédios para a comunidade indígena do Massapê. Segundo testemunhas, a ambulância teria acabado de abastecer quando um curto-circuito iniciou o incêndio. O condutor e o técnico de saúde tiveram ferimentos leves e foram levados ao hospital do município. Eles passam bem. A prefeitura não divulgou o valor do prejuízo. A gente já havia antecipado aqui no Jornal em Tempo que o preço do pão ia subir. O novo reajuste começou a valer hoje. Dona Neia levou um susto quando foi comprar pão hoje pela manhã. O pão aumentou muito o preço. As coisas aumentam e ninguém vê dinheiro, né? Até porque o dinheiro não está circulando. Mesmo no mercadinho perto da casa dela, o pão já está mais caro. O reajuste começou a valer hoje e pode chegar a 15%. Para os panificadores, não há como evitar o aumento, porque boa parte da matéria-prima usada nas padarias é importada, como o trigo, que vem da Argentina e Estados Unidos. O que está incidindo maior no reajuste do preço do pão hoje chama-se a variação cambial do dólar, que é muito elevada, a questão também de todo o processo industrial que está embutido, combustível, energia elétrica, salários, fermento, condicionadores, emulsificantes, todos esses já sofreram reajustes, inclusive, além, muito além desta necessidade que estamos praticando hoje. Além do preço, quem vai às compras precisa ficar atento ao peso. Algumas padarias não tiram a tara da embalagem e carregam na massa do pão para que ele fique pesado. O IPEM intensificou as fiscalizações na tentativa de evitar que isso aconteça. O consumidor deve verificar se possui uma balança adequada, né, onde indica o preço e o peso, e o cartaz informando o valor do peso e do preço. O quilo do tradicional pão francês custava em média R$ 8,80. Com o reajuste, pode chegar a R$ 10. É, e o feijão foi o vilão da cesta básica em março aqui na capital. O preço do produto teve um acréscimo de mais de 17%. Outros produtos que ficaram mais caros foram tomate, banana, óleo, manteiga, café, carne e açúcar. Já o preço da farinha apresentou a maior queda, quase 3%. O valor da cesta básica no mês passado foi de R$ 337,11, um aumento de 4,92% em relação a fevereiro. Esse foi o maior reajuste entre as 18 capitais pesquisadas pelo DIEESE. E os remédios estão mais caros desde o dia 1º de abril. Isso tem levado muita gente às farmácias populares do governo. Quase 10 mil tipos de remédios tiveram o preço reajustado. O aumento deste ano foi de 6%. Mas com uma boa pesquisa, é possível encontrar medicamentos ainda com o preço antigo. Eu gasto minha gasolina, mas vale a pena. A gente compra em OL, compra direto do laboratório. E a gente repassa o desconto para o cliente. O aumento no preço dos remédios fez aumentar a movimentação nas farmácias populares. Quem vem em busca de remédio barato consegue economizar cerca de 95%. Seu Carlos diminuiu os gastos com remédios pela metade. O diabetes para colesterol, que é uma boa aqui. Manaus tem 5 farmácias populares. Remédios como o omeprazol, que custa R$ 17,00 na farmácia comum, aqui é vendido a R$ 3,22 a cartela com 14 comprimidos. Já a amoxicilina, que custa em média R$ 37,00, aqui é vendida por R$ 3,80 a caixa. É mais barato aqui. Dá para economizar? Com certeza. O ajuste no preço dos remédios nas farmácias comuns levou em conta a inflação acumulada em 12 meses até fevereiro. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá.